Ô Zé, você vai nadar com esse frio? Ah, tô me preparando, né, atrevida? Preparando pra quê, estrupício? Ah, que eu vou ganhar uma bolada no JF da sua, tipo, nadar um dinheiro. Eita, Lelê. Nossa, que frio, né? E no domingo, dia 16, você concorre a R$8.000 no primeiro sorteio, R$16.000 no segundo, um Voyage, umas R$10.000 no terceiro e a 10 rodadas da sorte de R$800 cada. JF da Sorte, pecúlio premiável. Prêmios toda semana pra você!